De volta, já que convém assim. Agora eu quero te fazer uma pergunta. Que tal viver a experiência de conhecer o Jaraguá, bairro histórico e lindo daqui de Maceió, de uma forma diferente? Guias de turismo estão promovendo o City Tour Caminhando no Jaraguá. E a gente vai descobrir muito mais agora aqui no estúdio com a Fabrícia Barreto. Ela também é guia de turismo e começou essa iniciativa e vai explicar melhor pra gente, não é? É verdade. Bom dia, seja muito bem-vinda. Obrigada pela sua presença. Como foi que surgiu essa ideia, essa iniciativa? Então, a gente já trabalha, né? Eu e o meu colega, Thiago Camilo, guia de turismo também, a gente já trabalha com passeio a pé, né? Sim. Com esse walking tour que a gente vê tanto fora do Brasil, né? E também aqui pertinho, né, em Recife. Então a gente sentiu essa necessidade de trazer isso pra noite, né? Esse passeio noturno e trajado, assim, na década de 20. Né? Você já é quanto tempo guia de turismo? Então, gente, só tenho um ano formada, né? Fui fazer outras atividades. Sim. E há 4 meses a gente desenvolveu esse projeto, formatamos em pouco tempo, né? E já colocamos já para desenvolver. E Fabrícia, assim, é diferente trazer algo novo que já existe, por exemplo, em outros locais, em outras cidades, mas não aqui em Maceió? É, exatamente. A gente está começando, né? Então a gente tem que impulsionar, apresentar isso, e principalmente para o alagoano, né? O alagoano, ele precisa se conhecer, né? Conhecer a sua identidade. Então muitos alagoanos vão para Jaraguá e não sabem o porquê daquele monumento, sim, o porquê daquele prédio, né? E a gente quer resgatar o passado, né? E trazê-los para o presente, de forma que eles reocupem Jaraguá. Que legal. Por que o bairro do Jaraguá? Então, o bairro de Jaraguá, como a gente diz, né, é a porta e era o porto de entrada, é o porto, né? Então, Jaraguá vem de origem tupi, né, vem de origem, sim, indígena, e os indígenas, os caetés que habitavam, chamavam de Iaraguá, né, que significa enseada das canoas, né, porque ali era onde paravam os navios, ali era a nossa porta de entrada, sim, né? Então, é um bairro histórico, é um bairro tombado desde a década de 80, né? Então, a gente tem muita história ali para contar, né? Muito bem. E por que o figurino dos anos 20? Acho que essa aí é uma grande curiosidade. É verdade. Para chamar também a atenção, né? Então a gente quer fazer esse percurso, né, a pé, nessa elegância, né? E também a gente vai falando sobre, por exemplo, a associação comercial, né? Sim. Aquele prédio é de 1928, né? Certo. E o que foi aquele prédio, né? E a gente fala que aquele prédio foi construído pelos produtores de algodão. Então muitos alagoanos acham que Maceió, né, especificamente, né, Alagoas, que uma das nossas principais mercadorias era o açúcar, mas não, o algodão também, né, comitantemente, em alguns momentos até mais importante do que o açúcar. Eu não sabia década. Que o prédio, ele era tão assim antigo, de tão 1928. Antigo. 28, exatamente, construído pelos produtores de algodão, né, aquele prédio da Associação Comercial que fica ali na Saia Albuquerque, tem, né, a escadaria, aonde, né, é todo famoso. Mundo tira as fotos ali, né, então muita gente tira as fotos e não sabe o que aquilo representa. A história, né? Exatamente. E aí, aproveitando que a gente tá aqui já falando, né, sobre alguns desses pontos lá no Jaraguá, como é que é feito, né, esse city tour, esse walking tour, né, na verdade? Como é que é feito? Você começa por onde? Vai até onde? É, o walking tour é o passeio a pé, né? Sim. Então a gente inicia ali na igreja Mãe do Povo, depois a gente segue para a Praça dos Leões, depois a gente fala sobre o MISA, que é o Museu da Imagem e do Som. Sim. Depois a gente segue para uma cervejaria lagoana que inaugurou recentemente, premiadíssima, né? E lá a gente faz uma degustação com os visitantes. Né? Então... É difícil, viu? Fazer esse walking tour aí para vocês, viu? É verdade. Então ele já sai já também com um copinho já, para ir bebendo, caminhando, né? A gente vai ali para a Estátua da Liberdade, conta que aquilo tudo foi aterrado. Então eu levo fotos também, né? Um passeio ilustrativo, fotos mostrando que aquilo ali tinha o mar, né? Então o mar era aquela parte do centro pesqueiro, aquela parte do mercado 31, tudo aquilo foi, sim, aterrado. E depois a gente segue pela Saia Albuquerque, a gente consegue acessar prédios centenários, como hoje Casa Blanca, né? Aquele prédio é de 1918, era um antigo banco de Alagoas. Que tem até, né, um cofre lá. Que tem até um cofre, que hoje é onde está a adega, né? Então a gente tem acesso por esses equipamentos porque a gente faz essa comunicação com os equipamentos que estão ali. Eu acho que vale até também a gente destacar que o pessoal do Casa Blanca, né, é uma equipe muito incrível, maravilhosa, foi quem, na verdade, iniciou esse movimento de tentar resgatar a noite lá no Jaraguá, né? Exatamente. Então a gente fala sobre o passado e fala sobre o presente. Quando a gente finaliza o nosso projeto, o nosso passeio, é interessante porque o visitante, o alagoano, ele permanece em Jaraguá. Então ele fica naqueles bares, ai, né? Que coisa linda. E a gente também tem o Mercado 31, é só atravessar para ver o artesanato, sim, né? Então a gente tem bastante coisa para explorar lá em Jaraguá.
Então vamos ver algumas fotos? A gente tem aqui algumas fotos, né? Porque a Fabrícia mandou pra gente. Então a gente vai conseguir aí também ilustrar pra vocês um pouquinho de como é que acontece esse walking tour. Mas antes da gente ir, olha, já começamos aqui, né? A falar sobre os acessórios que você usa. Dos anos 20, mas aí é a sua mãe quem produz e é tudo feito à mão? Tudo feito à mão. E com materiais reciclados? Reciclados, como tá aí, né? Então ela utiliza inclusive esse elástico de máscara descartável, né? Sim. Fitas aí de, né, de algumas empresas. Ela reaproveita essas rendas, tira de uma roupa, coloca em outra. Então eu tenho aí 3 bolsas e ela está confeccionando mais uma quarta. Ela embarca junto. Sim. Né? E aí você fica variando, né? Sempre. Faz todas as noites isso, o Walking Tour? Isso, exatamente. O Walking Tour está aberto para todas as noites, só fazer contato com a gente. Mais ou menos 1 hora e meia, 2 horas de um passeio leve, divertido, que gente. Massa. Inclusive os guias de turismo estão fazendo com a gente. Ai, que legal! Né? Eles estão, assim, fazendo, né? Uma forma também deles terem mais informação, né? Sobre a história, para quando eles passarem por ali pela Saia Albuquerque. Que massa! Essa é outra bolsa. Outra bolsa, né? Também, olha, renda reaproveitada, utilizando materiais de marcas, colar que virou a alça da bolsa, e aí vocês vão brincando, né, também, que é sempre buscando utilizar esses materiais que elas já tinham em casa e que elas podem estar reaproveitando ali, muito legal mesmo. Mais uma, né? Barbante, né? Olha só, o barbante que virou também uma alça. Virou uma alça, ela trançou, né, e colocou essas pérolas, né? Que coisa linda. Então, tudo feito. Tudo e sempre feito buscando trazer essa estética dos anos 20. Isso, exatamente. Então a gente tem vários figurinos, né? A gente vai alternando. E o interessante é que a gente vai caminhando por Jaraguá e vai chamando a atenção. As pessoas querem. O pessoal saber... vai querer tirar foto. Exatamente. Olha, esse é um dos figurinos, né? A gente até brinca, o Thiago, o guia de turismo, fala assim, se não tirar foto na escadaria, porque não se formou. É porque também não fez o passeio a pé. Então tem que tirar foto. Nem se formou e nem fez o passeio nem a pé. Nem fez o passeio. Esses são todos guias de turismo, tá? Ai, que legal. A gente fez 8 pilotos em Jaraguá. Sim. Dia de segunda-feira, a gente ia pra lá, terça, quarta, quinta. 8 pilotos pra gente formatar, porque é uma conversa entre eu e Thiago. Sim. Não é uma aula de história, então é um passeio leve. Né? Vocês pensaram até nesse formato, até né? Nesse formato do bate-papo, da conversa, para deixar ele bem mais tranquilo. Exatamente. Com, ele vai inserindo brincadeiras, ele é muito engraçado. Então a gente tá aí com... Que legal, gente. Esse ponto é onde? Isso aí é no Mirante São Gonçalo. No Mirante São Gonçalo. É porque para os guias de turismo a gente fez algo diferenciado. A gente fez também o sítio do Panorâmico, que é Sim. dentro do veículo. Ah, então a gente levou para o centro da cidade, mas Sim. o nosso passeio realmente é somente é a somente pé. No Jaraguá. Então eles fizeram um sítio panorâmico dentro do veículo e depois voltaram para caminhar. Esse foi o nosso primeiro, a gente fez debaixo de chuva, foi numa sexta-feira, agora recentemente. E que, nossa, esses dias, né, que às vezes está chovendo, às vezes Exato. Não está. E agora a gente comprou 15 guarda-chuvas, inclusive a gente fez uma filmagem, né, dançando na chuva, cantando na chuva com os guarda-chuvas lá na Assembleia. Isso aí foi o pessoal que me parou alagoano para querer saber do projeto, né? Que legal! Então a gente olha. Mesmo vai se divulgando, né? A gente vai transitando por Jaraguá. Vocês Sim. vão ver a gente aí por Maceió. Aí, Casa gente, Blanca. Casablanca, antigo Banco de Alagoas, de 1918. Piso da época, colunas da época, muito bem conservado. Todos os guias de turismo Coisa também. Linda. E é um passeio muito divertido, gente. Ó, as olha, bolsas. Mais bolsas. Aí são os vídeos, né? Das bolsas. Muito, muito lindo. Você pensa em todos os detalhes, Fabrícia? É, a gente pensa em todos os detalhes, né? A mulher pensa em todos os detalhes, né? Mas o meu colega Thiago, ele também tem esse viés, né? Sim. Então a gente, foi uma parceria muito bacana aí, a gente fazendo tour, foi uma parceria muito bacana, muito saudável. E não só eu, ele também. E tem Olha, sido muito acertado, a estátua, a né? A estátua. Gente, aí o trapiche novo, que hoje é o armazém, a gente fala porque era o trapiche mais moderno da época, né? Sim. A gente cita. E eu levo essa lanterna, gente, que é justamente para lançar aí nas fachadas, para falar da arquitetura, para pontuar algo, para que o ouvinte ele não fique perdido quando a gente estiver falando sobre algo, sim, né? Então sim. eu lanço esse feixe de luz. Que legal. E esse é o nosso passeio a pé. Tá, e agora o que realmente importa, como é que o pessoal pode conhecer mais, pode até mesmo agendar passeios com vocês. Agora eu sei que nessa época do ano, né, geralmente a agenda tende a ficar mais concorrida, até porque a gente também, a cidade recebe muitos turistas. Então como é que o pessoal pode saber mais? É, Instagram, Pé na Rua Maceió, pessoal.
segue a gente lá, faz contato. Todas as noites a gente faz o passeio a partir de 7h30 da noite. E o nosso ponto de encontro é na casa de manhã, no restaurante lá em Jaraguá. Gente, bem-vindos. E alagoanos, vem caminhar com a gente, né? Ah, pra gente se identificar, pra gente descobrir o que, que a gente foi, né? Pra gente se entender hoje no presente. Verdade. Como é que tem sido a experiência? O que o pessoal tá relatando pra vocês, quem participa? É, então, os guias de turismo, né? Eles sempre passam áudio pra gente agradecendo, dizendo os professores, a aula, mas gente não é professor, a gente não tá dando aula e a gente fala, quando a gente começa, que é um passeio feito pro visitante, pro turista, então é algo leve, né? Mas a gente continua com os grupos, com os guias de turismo e a gente vai tirando aquelas dúvidas mais pontuais, né? Sim, coisa então, boa. Que então, quem quiser saber mais, é só acessar Pé na Rua Maceió. Coloca lá esse arroba no Instagram que vocês vão entender muito mais sobre o passeio e saber como é que funciona, já fazer o agendamento de horário, tudo isso. Não é, Fabrícia? É sim, gente. A gente vai estar aguardando. Vai ser um prazer. Que coisa boa. Obrigada pela sua presença. Mande um grande abraço para o Thiago. Parabenize-o também por essa iniciativa de vocês dois, dessa dupla. Tá maravilhoso e vai ser incrível. Obrigada, Mari. Parabéns mais uma vez. Obrigada pela presença. E olha só, você que tá aqui ligadinho com a gente não vai sair daí. Pra gente fechar o programa, vamos falar sobre um workshop que vai acontecer aqui em Maceió, que é o workshop Decifre e Influencie Pessoas. Já nós vamos descobrir muito mais sobre essa iniciativa. Não sai daí.